Como é o temperamento fleumático? Nesse vídeo eu vou te falar 5 hábitos que todo fleumático tem. Se você vê uma pessoa fazendo esses 5 hábitos, tenha certeza que ela é uma fleumática. Então não perde esse vídeo e assiste até o final. Olá, seja muito bem-vindo a mais um vídeo. Eu sou o Luiz Gomes e você está no Temperamentando, onde a gente fala tudo sobre os 4 temperamentos. E nesse vídeo nós vamos falar sobre o temperamento fleumático. Esse vídeo foi muito pedido, nós fizemos há pouco tempo sobre os 5 hábitos de todos os outros temperamentos, do sanguíneo, do melancólico e do colérico, e muitas pessoas pediram para fazer também do fleumático, e claro que a gente não ia deixar vocês decepcionados. Vamos trazer também nesse vídeo esses 5 hábitos que compõem muito bem esse temperamento. Então se você já gosta desse tipo de conteúdo, já deixe seu like aqui nesse vídeo, cara, nos ajuda muito, teu dedo não vai cair, tua mão não vai cair, mas muito pelo contrário, vai te ajudar muito, porque o YouTube vai entregar mais desse tipo de conteúdo pra você, e também, claro, vai ajudar a gente também que tá aqui criando conteúdo. Agora é quase... é 8 horas da noite agora, a gente tá o dia inteiro trabalhando, tá o dia inteiro aqui já fazendo coisa pra nossa página também. Quem não segue a gente também, segue a gente lá, @temperamentando.oficial. E nós estamos aqui já há um tempo gravando alguns conteúdos aqui pro canal, e isso aqui já é o terceiro ou quarto vídeo que a gente tá gravando, então dá trabalho. Então se inscreve aqui nesse canal, deixe seu like e bora agora falar sobre esses 5 hábitos do fleumático. Lembrando novamente, esses hábitos têm que ser olhados de forma conjunta, tá? Não pode ser olhado simplesmente um hábito, não é porque você tem um que você é um pouco fleumático, metade fleumático. Eu tenho 3 desses hábitos, então eu sou 50%, 60% fleumático, meu outro lado é do colérico. Não, não tem nada disso, você só tem um temperamento. E você pode ser fleumático e mesmo assim ter mais do que essas características aqui, porque você vai ter muito mais. Essas aqui são as 5 principais, são 5 características que a gente vê muito comum nesse temperamento. Então, antes de tudo, entenda, não é porque você tem uma característica que você é fleumático. Ou então se você não tem uma aqui, ai, será que eu não sou fleumático, sendo que você sempre se achou fleumático? Também não, tem que ser olhado com mais cautela, mas quando a pessoa tem esses 5 hábitos, certeza que ela vai ser uma fleumática. O primeiro hábito é um hábito muito comum e muito característico desse temperamento, que é o fato dele evitar conflitos. Se tem uma coisa que o fleumático é bom, é evitar conflitos. O fleumático é aquele cara que ele não gosta de ficar tendo que discutir, ficar tendo que bater boca, ele é aquele cara que gosta de ficar no canto dele. Então ele é muito bom em evitar conflitos, seja no trabalho, seja na igreja, seja em casa, seja com a parentela, seja onde for, ele é muito bom nisso. Claro que esse hábito nem sempre vai ser algo bom, vai depender do fleumático, depender de como ele usa esse hábito, claro, mas ele é muito bom em conseguir evitar conflitos. Quando ele usa isso da forma correta, cara, isso é muito bom. Até um colérico, por exemplo, eu sou um colérico e o colérico é o contrário, né? Ele é bom em procurar problemas muitas vezes, só que até mesmo nós que temos esse hábito, a gente não gosta também de problema o tempo inteiro, a gente também gosta de ficar tranquilo, só que a gente não consegue. O fleumático, ele é muito bom nisso, ele consegue com muita facilidade. Pra mim que sou colérico, se você é colérico também que tá aí vendo do outro lado, a gente olha e fala, cara, como é que eu queria ser assim em alguns momentos, porque tem hora que cansa, né, ficar procurando conflito o tempo inteiro. Então o fleumático, ele é muito bom com isso. O segundo hábito que a gente vê de forma muito comum no fleumático, o fato dele preferir pensar, ponderar antes de agir. O fleumático, ele divide uma coisa muito em comum com os melancólicos, que é esse fato de pensar, de ficar tranquilo, de conseguir, sabe, diante de uma situação, de uma dificuldade, não ter uma ação precipitada, mas antes disso pensar, parar, ficar tranquilo, sabe? Aquela coisa meio do... quem mora em cidade que tem trem sabe, né? Aquela plaquinha que fica pare, olhe, escute, se eu não me engano é isso. O fleumático, ele sabe fazer justamente isso. Ele sabe parar, olhar, observar o ambiente, observar a situação, escutar e pensar o que ele vai fazer antes dele tomar uma atitude. Muitos fleumáticos ficam só nesse ponto, nunca tomam atitude. Isso é uma coisa ruim, é uma tendência ruim do temperamento. Mas quando o fleumático consegue equilibrar isso é uma coisa muito boa. O fleumático consegue parar, pensar, aí sim ele vai tomar uma atitude. Isso, cara, tira tanto problema da vida desse temperamento, porque boa parte dos problemas que existem na nossa vida é porque a gente toma atitude precipitada. A gente não para pra pensar e pra olhar antes de tomar uma atitude. E o fleumático é muito bom nesse quesito. O terceiro hábito é que o fleumático gosta muito do seu silêncio. Cara, o fleumático gosta de ficar na paz, gosta de ficar na dele, o fleumático gosta de ficar no sofá, sentadinho, tranquilo. É claro que se ele precisar sair também desse conforto, dessa paz, ele sai também com tranquilidade. O fleumático, ele se adapta muito fácil, mas ele gosta muito de ficar em silêncio. Ele não tem problema nenhum em ficar em silêncio, em ficar calmo, em ficar tranquilo no canto dele. Um fleumático raiz, sabe? Aquele fleumático raiz mesmo, que a gente espera do estereótipo do temperamento, não tão estereótipo assim, é aquele cara que pode ficar uma semana, muitas vezes, sem abrir a boca.
fica tranquilo, hein, cara. Se for aquele fleumático que trabalha em casa, vive sozinho, tem, sabe, o WhatsApp lá pra mandar mensagem, não precisa nem falar, cara, muito provavelmente, não vai ser sempre, mas muito provavelmente ele vai ficar calado o tempo inteiro. Ele gosta de ficar em silêncio, ele não tem problema com isso. Ele gosta de ficar no mundo interior dele. Aproveita até pra falar, né? Se engana quem pensa que porque o fleumático ele é silencioso, ele gosta de ficar na dele, ou então não fala muito, que ele é um cara que também não tem nada na cabeça. Não, o fleumático tem uma rica vida dentro da mente dele. Ele é como o oceano. Por cima, tranquilo. Por baixo, tem lá quilômetros e quilômetros de animais, de bicho e vida e cheio de coisa que a gente não consegue nem imaginar. O fleumático é dessa forma, mas ele gosta sim de ficar em silêncio, lida com isso de uma forma muito boa. Isso nos leva ao quarto hábito, que é o fato dele ouvir mais do que falar. O fleumático ele é uma ótima pessoa para você desabafar. Ele é aquele cara que tem muita facilidade em ouvir e não tem a necessidade de ficar falando o tempo inteiro. Claro que tem muito fleumático que eu não vou deixar não vou negar, que acaba não falando nunca, isso é uma coisa ruim. Mas ele tem uma facilidade em ouvir um amigo que tá querendo desabafar, um parceiro, seja o que for, em qualquer âmbito da sociedade, no trabalho, na casa, na igreja, seja onde for, ele estiver inserido, ele consegue muito bem ter esse hábito de ouvir muito e falar pouco. Isso é uma coisa boa. Como eu disse, né, esse fato dele parar, pensar e não tomar atitude precipitada, tira muito problema da vida dele. Isso é uma coisa muito boa quando bem equilibrado. O quinto hábito que todo fleumático tem é curtir esse vídeo e se inscrever nesse canal, porque, cara, nos ajuda muito. Já sei que eu já pedi isso daqui, mas não custa nada tentar de novo. Se você, caso tenha esquecido, se inscreve aqui e deixe seu like, tá bom? Agora vamos falar sério sobre o quinto hábito que todo fleumático tem, pra gente fechar esse conjunto e ter essas cinco características que mostram muito bem o fleumático, que é o fato dele se adaptar muito bem a pessoas e a lugares. O fleumático, ele é um verdadeiro camaleão. Ele é aquele cara que se adapta muito fácil, sabe? Em questão de horas, dias, ele se adapta a uma nova realidade com uma forma, assim, muito tranquila, de um jeito muito tranquilo, coisa que eu, particularmente, gostaria de ser assim, porque pra nós que somos secos, né, coléricos e melancólicos, temos essa dificuldade de se adaptar bem às coisas. O fleumático, ele tem essa facilidade, assim, muito, mas muita facilidade mesmo, sabe? Uma coisa muito característica desse temperamento é isso, e é uma coisa que, inclusive, traz até dificuldade na hora de identificar o temperamento fleumático, porque ele se adapta tão bem, absorve tão bem o ambiente, que muitas vezes ele não consegue identificar se ele é fleumático mesmo, se ele tem outro temperamento. Então, se você é uma daquelas pessoas que, onde entra, se adapta fácil. Por exemplo, se você tinha um hábito totalmente ruim de alimentação, de vida, e você começa a entrar numa academia e passa uma semana, você já parece que tá naquele ambiente há anos, cara, começa a dar uma olhada que você pode ser, talvez, quem sabe, um fleumático, porque o fleumático se adapta muito fácil. Claro que tem que ser analisado outras coisas, tá, gente? Mas só pra você entender, o fleumático, ele se adapta muito fácil. Ele é o camaleão mesmo, aquele cara que entra e já veste a roupa daquele lugar. Você olha aquele cara e pensa, nossa, esse cara aqui tá aqui há anos. Muitas vezes o cara tá uma semana lá, porque ele se adapta muito fácil. Não só a lugares, mas também a pessoas, a situações, a dentro do trabalho, ele se adapta muito fácil com o chefe. Ele já consegue olhar e saber o jeito que ele tem que falar, o jeito que ele tem que se portar naquele trabalho. Isso é uma coisa muito boa desse temperamento. Claro, tem que ser usado com cautela, porque senão o cara fica sem personalidade, né? Ele tá sempre se moldando e nunca tem uma firmeza na vida dele. Mas quando o fleumático entende que ele tem essa predisposição, ele começa a dominar isso e começa a usar isso ao favor dele. Isso é uma coisa muito boa. Aproveitando que eu tô falando sobre essa questão de você identificar o seu temperamento, usar o teu temperamento ao seu favor, dá uma olhada aqui embaixo na nossa descrição, que você vai encontrar um e-book sobre a teoria completa, onde a gente vai explicar tudo sobre a estrutura dos temperamentos, sobre as variações, e, cara, vai ser uma mudança no teu entendimento sobre os temperamentos. Ajuda muito quando você entende o temperamento de forma ampla, não simplesmente olhando característica. Então, se você quer aprender mais, se aprofundar, entender como você funciona, para que você comece a usar os benefícios do seu temperamento de verdade, dá uma olhada aqui na descrição, que tem o nosso e-book sobre a teoria completa, e tem também outros e-books sobre relacionamento, tem curso para melancólico, tem consultoria. Então dá uma olhada aqui embaixo, tá bom? Se você conseguiu se identificar com esse vídeo, deixa aqui embaixo nos comentários, comenta pra gente se você gostou, se você se identificou, e comenta se você quer talvez uma parte 2, a gente pode trazer outros hábitos que o fleumático tem, e quem sabe dar um outro vídeo e te ajuda se você se identificar melhor, ou identificar alguém que você esteja com dúvida. Então dá uma comentada aqui embaixo que nos ajuda, deixa seu like, deixa sua inscrição se você não é inscrito. Muito obrigado por ter assistido esse vídeo até aqui, e até a próxima.